Missão, missão, a Danilo bateu, bateu, defendeu, pegou, largou, deu, no sobrou, na nossa cabeça, chegou o primeiro Durval, tocando no goleiro Diego. Diego levantou na faixa central do campo, vem de cabeça Josué, Josué abrindo agora para Luizão. Luizão tentou abertura, Júnior, falhou a defesa com o Jean Carlos, Júnior dominou, Zassaricou, limpou, tentou abertura, abriu para Moroso, Moroso vem na meia direita, atenção, encara a marcação, chegou na grande área, ainda Moroso vem, cruzou, Luizão, para
Vasco Corinthians, emoção na Morumbi. Eu posso dizer agora, depois desse gol de Luizão, vermelho, preto e branco, as cores do campeão, as cores do campeão, as cores da estação, estação São Paulo na Morumbi. Luizão, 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 sangue mar, eu não sou. Está surgindo o novo campeão da América, o São Paulo está abraçando a América, a América está se ajoelhando para você, São Paulo, América do Sul de novo está de joelho, São Paulo. Pode bater no peito, pode se orgulhar, pode se orgulhar, pode se orgulhar, torcedor do São Paulo, pode bater no peito, sentir orgulho. Cena gravada na retina da galera tricolor, Luizão sanguinário no jogo, Luizão tá lá, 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 sai chorando, chorando no gramado e aplaudindo de pé. E você merece esse aplauso, Luizão, você merece por tudo que você fez. Luizão, você merecia esse gol, Luizão, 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 gol tricolor, gol de campeão, gol de emoção do Morumbi, Luizão, 3 para o São Paulo, 0 para o Atlético, lágrimas de Luizão, lágrimas da torcida São Paulina comemorando esse momento lindo. Sabe o São Paulo, Mineiro, vem embora para o campo de ataque, ligando por dentro para o Tardelli, vai tentar bater, libera o Tardelli, vai mandar, bateu, nos olhos de cada São Paulino, a torcida invade o campo, a torcida invade o campo e comemora, guarda o gol do São Paulo, é paixão, é loucura no Morumbi, Diego, Diego Tardelli, o quarto gol tricolor, o título é São Paulino, tu és forte, tu és grande, São Paulo, dos grandes é o primeiro brasileiro a conquistar por 3 vezes a Libertadores da América. São Paulo se distingue abraçando a América, abraçando a América, a faixa de campeão, em vermelho, preto e branco, as cores da estação, as cores do campeão, as cores da emoção, estendida no extremo sul, em Punta Arenas do Chile até Abuay, na Venezuela, do leste, vai de João Pessoa, na Paraíba, até a Ilha de Páscoa, no Chile, a bandeira imensa no São Paulo aberta, abraçando definitivamente a América, o São Paulo marca o quarto gol, 4-0, paixão, loucura, invasão de gramado no Morumbi, 4-0 para o São Paulo, gol tricolor Tardelli, 4 para o São Paulo, 0 para o Atlético, vai terminar, terminou! Esse momento histórico vai ficando gramado na retina do torcedor São Paulino. A torcida invade o gramado, abraça os heróis. O São Paulo é o novo campeão da América. É a grande faixa tricolorista em tira da América do Sul, abraçando de norte a sul, de leste a oeste, o continente sul-americano. É lágrima, é choro da galera tricolor do Morumbi. São Paulo, depois de 11 anos, depois de 93, comemora de novo o título maior da América do Sul. A América está se ajoelhando, o São Paulo é campeão.
é campeão, é campeão, é campeão. Uma cena que fica para sempre, torcedor São Paulino. Pode comemorar, extravase, comemore, como faz o jogador símbolo do São Paulo, que mergulha no gramado do Morumbi. Você é Alceu, o grande símbolo. 5 gols da Libertadores, na raça de Luizão. Luizão, a galera abraça o campo, abraça os jogadores do São Paulo, entram em campo. Uma festa em cima do símbolo maior em vermelho, preto e branco do Morumbi. Os torcedores que invadiram vêm para cima do símbolo tricolor. E a festa é linda demais, é o esplendor, é a pura vertigem, a cena gravada para o torcedor do São Paulo. É um espetáculo, tu és grande, tu és forte, tu és o maior São Paulo da América do Sul.